Avante palestra, sejam todos bem-vindos, família, a mais um vídeo do canal Wolverd News. Vamos falar informações importantes do Verdão no vídeo de hoje. Eu quero falar a respeito do Danilo, o nosso volante Danilo, mais uma vez aí especulado no mercado da bola. Quero falar também sobre o meia atacante ou ponta de lança aí, Ademir, do Atlético Mineiro, que o seu empresário acabou revelando aí detalhes da negociação frustrada com o nosso Palmeiras, fechou? Se você for novo no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou o Jefão, falo um pouco enrolado, dou uma risada, mas sempre trago aí notícias do nosso amado Palmeiras para vocês, fechou? Inscreva-se no canal, ativa também o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aí do nosso amado Palmeiras aqui no Wolverd News com o Jefão. Tamo junto, família, rumo aí aos 40k de inscritos, graças a Deus, e conto com a sua inscrição, fechou? Tamo junto. Bom, família, o jogo de hoje, o Palmeiras entra em campo pela Copa Libertadores, resultado aí já gordo, 3-0 no primeiro jogo fora de casa. O Palmeiras decide agora no Allianz Parque, daqui a pouco tem Verdão aí na Liberta. Bom, sabemos que o resultado ele é excelente, muito bom, mas não podemos deixar aí a peteca cair. O Palmeiras tem que entrar concentrado, com toda a humildade, com toda a cautela do mundo e também sempre pregando respeito ao adversário, né? Os nossos jogadores sabem disso, o Abel Ferreira então nem se fala, é um mestre de táticas e também de motivação para jogadores, então tenho certeza que o Verdão aí vai jogar essa partida aí de forma muito responsável e também de forma muito profissional. O Palmeiras inclusive cogita a escalação ter jogadores aí um time misto, familiar. Não será um time totalmente reserva, mas também não será um time totalmente titular. Deverá ter aí uns 4, 5 jogadores ali para pegar ritmo para o Brasileirão, inclusive, onde temos aí no final de semana um confronto contra o Fortaleza fora de casa, fechou? Bom, família, antes de continuarmos aqui com nossos assuntos, eu quero trazer para vocês aqui nosso parceiro do canal, a Bet7K, casa de apostas esportivas aí para você apostar, fazer sua fezinha, inclusive no Verdão hoje tem liberta, aposte no Verdão, quem sabe aí já te rende um dinheiro, fechou? A Bet7K, ela está revolucionando aí o mercado de apostas, está oferecendo, inclusive, dando para quem se cadastrar 100% de bônus no seu primeiro depósito, fechou? Se você colocar 100 vira 200, isso aí vai dobrar o valor que você depositar. Então não perca tempo, vai lá, se cadastra e já ganha o seu bônus aí no seu cadastro, tá? Link, primeiro comentário fixado, clica nesse link, se cadastra e aposte na Bet7K. Tamo junto. Bom, família, agora falando sobre o mercado da bola com a informação. O meio atacante aí, o ponta de lança Ademir, estava no América Mineiro. Lembrando que ano passado, quando ele estava no América Mineiro, faltando 6 meses para acabar o seu contrato, o Palmeiras aí tentou aplicar aí um chapéu no América Mineiro, garantir já a contratação do jogador para o Palmeiras aqui na temporada 2022. Inclusive, o Palmeiras ano passado tentou já pegar ele no meio do ano, contratar ele no meio do ano já, antecipar esse contrato com o Atlético, com o América Mineiro, que estava acabando. Pois bem, o América Mineiro bateu o pé e falou que não iria abrir mão do jogador, que ele iria permanecer no América Mineiro até o fim do seu contrato, né? Naquela época a gente questionou o Anderson Barros, que era muito devagar, não conseguiu contratar nenhum Ademir, ficou famosa essa frase aí, a crítica em cima do Anderson Barros, mas o seu staff também do Ademir vem a público aí, dá uma entrevista e falou do Palmeiras. Perguntaram para ele por que o Ademir não fechou com o Verdão, se alguém é culpado nessa negociação. Ele falou que não, rapaziada. Ele abriu aí o que aconteceu de fato, a negociação. Ele falou que o Ademir tinha 3 propostas. Palmeiras, na época, o Flamengo também tinha interesse e o Atlético Mineiro surgiu depois como opção para o Ademir. E o seu staff, torcida, junto com a sua família e o jogador, decidiram ali que o melhor para ele na sua carreira naquele momento era seguir lá em Belo Horizonte, em Minas Gerais, tá? E esse foi o principal motivo do Ademir não aceitar vir aqui para o estado de São Paulo, jogar no Verdão e também não chegar a jogar lá no Flamengo, tá? Rio de Janeiro. Então, o Ademir aí foi por opção própria dele e da sua família, em opção do jogador. Ele comunicou ao seu staff que para ele se sentia melhor continuando em Minas Gerais. Esse foi o real motivo, esse foi o real culpado do Ademir não fechar com o Palmeiras ano passado aí, e não o Anderson Barros, igual a gente estava pensando. Parece que a proposta do Verdão era muito boa, semelhante com a do Flamengo, semelhante com o Atlético Mineiro, que chegou também depois, mas o que pesou de fato foi a decisão final do jogador e sua família em permanecer morando em Minas Gerais. Fechou, rapaziada? Então, estamos tranquilos aí.
O Ademir não vem, mas o Palmeiras aí já contratou bons jogadores no setor do ataque. Estamos bem servidos aí nessa temporada, beleza? Tamo junto. Bom, agora eu quero falar sobre o Danilo. Informação bombástica aí que pegou de última hora. É o seguinte, segue informações que o Danilo está cada vez mais sendo cobiçado no mercado da bola. E agora, o nome do time que está interessado no jogador se chama Olympique de Marseille lá da França, rapaziada. O Olympique de Marseille está tentando a contratação do Danilo, inclusive já nesse mercado da bola que abrirá dia 18 de julho. A informação que tem é que os dirigentes lá do time francês estão aí a todo vapor no mercado e o Danilo é o nome em pauta e agora chegarão com tudo aí para tentar contratar o Danilo. Mas tem uma grande informação aí, família. Lembra que a Leila Pereira falou que não iria vender o Danilo no meio do ano? Vocês lembram disso, né? Mas aí, Jefão, chegar uma grana muito alta. Segue informações aí rolando nos bastidores que nem se chegar uma proposta de 30 milhões de euros, que aqui no Brasil vai dar 165 milhões de reais, o Palmeiras não vai vender o Danilo nesse mercado, tá? Então, a informação aí que tem é essa, que mesmo se o Olympique de Marseille ou qualquer outro clube chegar aí com 30 milhões de euros para levar o Danilo agora no meio do ano, a diretoria já definiu, já bateu o martelo que não vai vender o Danilo agora. Pode chegar a 30 milhões de euros, pode chegar um pouco mais. A diretoria aí está convicta, Leila Pereira e a comissão técnica, que o Danilo será mais importante permanecendo aqui até o final, por pelo menos até o final da temporada, beleza? Informação aí muito bacana, importante para nós ficarmos tranquilos, porque 165 milhões de reais é muita grana e o Palmeiras aí já definiu que não vai abrir mão do Danilo agora no meio do ano. Se o clube estiver interessado realmente pelo Danilo, quiser pagar essa grana para garantir a sua contratação na próxima temporada, na próxima janela que será em dezembro e janeiro, aí possa ser que tenha um negócio, uma prioridade de compra, nesse sentido aí. Mas de perder o Danilo agora, no meio do ano, quando abrir o mercado da bola, sinto muito aí para os rivais, mas o Palmeiras aí continuará, para nossa alegria, com o Danilo até dezembro, pelo menos. Fechou? Informação muito bacana. O Danilo é importantíssimo para o Palmeiras, na minha opinião, acho que na opinião de muitos. Comentem aí se vocês gostaram dessa informação, que o Palmeiras aí bateu o martelo que não vai vender nem por 30 milhões de euros, ou se na sua opinião tinha que vender agora o Danilo. Eu acho que está certo, família, ele é importantíssimo aí. Se o Danilo sair do Palmeiras, fica uma lacuna naquele meio campo ali entre a zaga e o meio campo, tá? Essa transição aí, defesa e ataque, a gente vai ter uma grande perda se ele sair agora. Quando acabar a temporada, tem tempo aí de, na pré-temporada do ano que vem, adaptar o jogador, até mesmo o Fabinho, que está entrando aí aos poucos no time profissional, vem jogando. Então, eu acho que está certa a diretoria aí em segurar o Danilo, fechou? Logo mais, Palmeiras aí e Cerro Porteño. Meu palpite, opinião do jogo, quer que eu falo mesmo? 2-1 Palmeiras. Fechou, família? Tamo junto, grande abraço. Avante Palestra, avante Palmeiras.